caneta brisando. Opa! Nossa relação tem um tudo pra dar certo. Mesmo se vocês não têm esse contato, coração. Nossa, Negrete, você canta ruim demais, mano. Você é louco. E aí, boleiragem, beleza? Aqui é o Negrete, sejam todos bem-vindos ao nosso canal para mais um Wheel of Fest Mobile 2020, rapaziada. Se você é novo aqui no nosso canal, seja bem-vindo. E pra quem já é meu querido, meu parceiro, toca aqui, porque vocês são muito tops, meus amigos, são top demais. Galera, o negócio é o seguinte, vocês viram aí que no último vídeo a gente deu uma mitada monstra, né? Tiramos aqui o Sérgio Agüero, tiramos também aqui o goleiro Ederson e também quem mais, mano? A gente tirou... Caraca, esqueci, brother, como é que tá aqui no... nós tiramos aqui o De Bruyne. Beleza, meus amigos? Bom, fiz uma pesquisa aí, o pessoal falou assim que o Agüero não é tão bom assim, tá, galera? Mas eu quero testar ele pra ver se, né, ver se muda um pouco. Eu não tenho o Agüero de destaque, eu tenho ele normal, e o normal ele é muito bom, tá? Pelo menos pra mim, não sei pra vocês. E nós vamos estar criando aqui um novo quadro aqui no nosso canal. A gente vai tentar finalizar isso, não sei, o Match Day ou o Open Challenge, que vai se chamar... Vale ou não vale? Beleza, então assim, a gente vai... Toda vez que a gente abrir uma box aí e a gente tirar alguns jogadores, a gente vai ver se vale ou não vale a pena, tá? Então, a gente vai estar testando esses jogadores aí. Lembrando também, né, galera, que o pessoal tava falando muito do Kanté, né? Eu tenho ele aqui. Dizem que ele é muito bom. Né, vamos ver, vamos testar. É, realmente, caraca, brother. Isso que nem tá totalmente full, né? Ele tá, acho que no nível... tá no nível, acho que nível baixo ainda, mano. É, tá no nível 13 ainda. Ele vai além ainda. Beleza, vou deixar o Kanté aqui. Vamos ver. Beleza, meus amigos? Então, esse daqui é o nosso time. Vamos testar hoje. Sérgio Agüero, o Ederson, goleiraço aqui. O Kanté, né? E também o De Bruyne. De Bruyne eu vou colocar aqui no lugar do Gucci. Beleza? Show demais, vamos testar esses quatro jogadores aí. E acho que é isso aí, galera. Vamos lá, vamos testar, vamos ver. Comenta aí qual foi o jogador que vocês conseguiram tirar nessa box aí. E vamos lá. Vamos ver se realmente vale a pena. Vamos pro primeiro adversário, rapaziada. Então vamos lá, atualizou dados aqui já. E enfrentamos um palmeirense aí, Luiz Constante. Olha só o nome do time dele. Beleza, meus amigos, vamos ver aqui como é que estão nossos jogadores. E o... Vixe, De Bruyne já não vai dar pra utilizar ele. Então vamos usar aqui o Gucci, beleza, galera? Vamos utilizar o Gucci, show demais, depois a gente tenta colocar ele aí. Esse daqui é o time do nosso adversário, ele também tem o mesmo Messi, na verdade todo mundo ganhou esse Messi aqui. E tem um belíssimo time, mano. Tem o Alisson aqui, muito bom. Temos aqui o De Ligt, ótima zaga, beleza. Vamos pra cima dele. Bora pro jogo. Meus amigos, aqui na minha cidade tá muito frio, meu parça. Vamos lá. A galera falou, ah, Negrete, toca essa câmera aí, que sei lá, galera. Eu gostei dessa câmera aqui, velho. Eu acho mais legal de jogar com ela. Achei ela muito boa. Passou, Messi. Passa. Boa, garoto. Vamos lá. Toca lá em cima. Já pro Agüero. Agüero. Tem que fazer, meu parça. Olha. Cristiano Ronaldo. Tinha que ter tocado. Olha lá. Boa, Maldini. Maldini é monstro. Boa, garoto. Vai, passa. Passa, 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 Agüero. Bora, bora, bora. Vai. Passou. Linda bola. Vai, Agüero. Vai, Agüero. Chuta. Chuta, monstro! Ui, quase o primeiro gol! Que bomba, meus amigos! Que bomba! Maldini. Ficou para Gucci. Gucci passou o Messi lá embaixo. Linda bola. Será agora? Será agora? Será agora? Será? Agora! Agüero! Ah, gol! Foi gol? Foi falta? O que aconteceu? Foi pênalti! Foi pênalti, mano! Ele deu pênalti! Bom, vou selecionar aqui alguém. Vou colocar o Agüero para cobrar. Beleza, coloquei o Agüero já. Vamos ver se ele vai imitar, hein, rapaziada. Bati no meio, cara. Não era no meio, não. Era no canto. Ah, beleza. Tá lá. 1-0. Gol de Agüero. Pode comemorar. E coloca o óculos, Dene, porque o desafio 1 já está finalizado. O desafio 1 é de boa. Mano, eu não vi pênalti, tá ligado? Eu não vi pênalti. Sei lá, foi um lance bem estranho. Mas o juiz deu, né, cara? Fazer o quê, né? Ladrão! Vamos lá, 1-0. O óculos da maldade... Já está colocado, meus amigos. Óculos da maldade já está colocado. Olha, Lewandowski, Agüero... Agüero não. Meu Deus. Boa. Excelente, mano. Passou. Vai, Agüero. Vai, Agüero. Linda a bola para Cristiano Ronaldo. Vambora, neném. Vambora, neném. Vambora, neném. Vambora, neném. Chutou. Defesaça do goleiro. Agüero já passou. Linda a bola para o Agüerão. Não consegue, né? Boa.
Aí a Cristiano Ronaldo tocou! Boa! Que golaço! Comemora, neném! Segundo gol do Agüero, neném! Que gol meio estranho, né, meu parceiro? Tá lá, 2-0. Muito bom. Beleza. Vai que o Messi tá passando lá embaixo. Olha o passe. Olha lá, aqui embaixo. Linda bola pro Agüero de novo. Lá fazer mais um. Aí sai o goleiro. Que é isso, mano? Que é isso? Tá doidão, é? Cadê o Cafu daqui? Cadê o Cafu? Olha aí, Mbappé. Sozinho. Sozinho. Boa, Ederson. Monstro demais, neném. Boa. Vai chutar, vai chutar. Vai faltar não? Chutou de fora da área? Quase. Esse Ederson tá pegando muito, cara. Você é louco, brother. Bom, final do primeiro tempo, 2-0. Estamos jogando muito bem. Cara, o que eu tenho pra falar por enquanto? Ederson, por enquanto, destaque, mano. Fez duas defesaças ali. O Agüero também tá jogando muito bem. De Bruyne quase nem pegou na bola. De Bruyne nem tá jogando, né, seu louco? Tá maluco? Kanté também monstro. Tô gostando. Bora lá. Bora pro segundo tempo, rapaziada. Vai tocar lá embaixo que eu vi. Se liguei. Lá vem, vai fazer o cruzamento, cruzou, tira daí, boa! Que é isso, TikTok? Quero jogar, sai daí, caramba! O Kanté tá em todas, mano. Caraca, brother. Mbappé, chutou. Aí não teve o que fazer. Caramba, mano, não tô conseguindo nem pegar na bola mais, mano. Cê é louco, velho. O time tá subindo inteiro. Vai, beleza, vamos lá. Caramba, cadê meu time, brother? Toda hora, mano, não sobra ninguém nesse bagulho, velho. Ô, jogo, quer dar o gol pro cara, fala logo, mano. Quer dar o gol pro cara, fala. Não sobra ninguém, meu parceiro. Boa. Bom, final de jogo, ó pra você ver, mano. Fiz nada no segundo tempo, mano. Você é louco. Ô, meu Deus do céu. Quer dar um empate pro cara, fala logo, velho. E é que eu falei pra ele, chama a polícia, chama a polícia. 2-1, finalizamos o primeiro desafio, muito bom. Vamos lá pro desafio 2 agora, rapaziada. Vamos ver se a gente não passa estresse, porque, meu, esse finalzinho foi estressante, hein? Bora lá, rapaziada, tamo junto! Muito bem, finalizamos já o desafio 1. Gostei. Nossa, esse jogo passou rápido, hein? Vamos lá pro desafio 2. Atualizou dados. Cara, essa atualização foi muito boa, hein, mano? Tá atualizando os dados rapidinho. Gabriel, o nome do time dele, Bayern de Munique. Vamos ver se o De Bruyne veio bom agora, né, rapaziada? Vamos ver. Ó, veio bom. Caraca, o time inteiro quase veio bom. Vou colocar, tem o Guti, também tem o Lewandowski. Caraca, mano, que legal. Gostei. Vou colocar o Guti aqui no lugar do Nedved por enquanto, pra ficar uma zaga. Olha só, mano, que isso. Vamos ver o time dele. Caraca. Time massa. Tá com o Messi sem aqui já. Esse atacante aqui é apelão demais. Quem tem esse atacante aqui, pelo amor de Deus. E o Casillas também, né? Apelão demais. Vamos lá, rapaziada. Bora pro jogo. Desafio número 2. Vamos lá, meus amigos. Vamos lá. Vamos jogar tranquilo, vamos jogar tranquilo. Essa é a meta agora, jogar tranquilo, hein? Toque e passa. Cristiano Ronaldo, toque e passa, meu garoto, boa. Aí é monstro demais, aí é monstro demais, aí é muito jogador. Aí é muito jogador. Cruzou na mão do Casillas. Vai que o Messi tá passando lá embaixo. Vai que o Messi tá passando lá embaixo, linda bola, vambora. Vambora. Toca lá pro Agüero, Agüero. Coloca o pé nessa bola, Agüero. Ah, meu Deus do céu. Cristiano Ronaldo, linda bola. Tocou pro Agüero. Aí já era. Ah, Agüero, não adianta a bola assim não, maluco. Tá louco? Não adianta a bola assim não, meu parça. Ah. Boa. Toca lá no Agüero. Isso. Vai, Agüero. Boa, boa, boa. Vambora. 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 Pô, Agüero. Pô, Agüero. Chupa, você que fala mal do Agüero, rapaz. Chupa. 2 partidas, 3 gols, rapaz. Respeita o artilheiro do amor, rapaz. Você é louco, joga demais. Joga demais, neném. Olha lá, vai acabar a final do primeiro tempo. Tamo jogando bem, cara, mas... Cara, sabe quando você sente que você pode jogar um pouco melhor, cara? Tá travado, mano. Mas vamos lá. Bora pro segundo tempo. Eita. Salá. Boa, Ederson. Monstro demais. Eita, rapaz, tá lá. Passou fácil ali. Ixi, ele deu um passe, mas eu fiquei meio que com medo, hein? Esse passe aí. Bora, bora. Vai pro Ronaldo, vai, Ronaldo. Garoto. Passa, mano, que isso. Vai. Vai, vai que tá os dois, vai que tá os dois. Vai que tá os dois. Vai que tá os dois.
Ui, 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 passou, mas não era desse jeito. Beleza, beleza, beleza. Boa, velho. Ah, não, aí é pedir... Nossa senhora! Tira, burra, garoto! Você é louco, brother. Boa, Ederson! O que, que o zagueiro não tirou, filha da mãe? Boa. Nossa, mano, os pontas estão muito nas pontas, brother! Volta um pouco pra ajudar! Caraca, difícil, mano. Vai, passa, Agüero. Passa, Agüero. Ah, Agüero, era pra você ter corrido, brother. Fiz uma tabelinha com você. Olha, mano, passa errado. Ai, ai. Sai daí, sai, sai. Boa, bom, bom. Final do jogo, 1-0. Poderia ser muito mais, galera. O jogo ficou muito... Ah, caramba, mano. Vamos pro segundo, terceiro jogo, né? Beleza, jogamos muito bem, olha aí, velho. Mas, cara, poderia ser mais, velho. Poderia ser mais. Bora pro terceiro jogo. Tá bom, tá gostoso. Bora lá. Atualizou dados, caramba, tá atualizando dados rapidão, mano. Aí, agora sim, São Paulino, Gustagol. Beleza, 1.200 e pouco de força. Vamos ver o nosso time aqui, rapidão. A Cristiano Ronaldo veio cagado. Agora é a hora de trocar, né, galera. Vou colocar o Lewandowski aqui, ó. Vou colocar o Agüero aqui, ó. Aí, beleza, mano. Vai ter jeito, mano. Vou colocar o Agüero pra jogar nas pontas, tá ligado? E Lewandowski lá no centro. Beleza? Eu acho que é isso aqui. Show demais, top demais. Agora vamos ver aqui. Caraca, que timaço, brother. Caralho, cuzão. Timaço, mano. Oliver Kahn, Cristiano Ronaldo, Lukaku, meu amigo, Messi. Todo mundo tem o Messi, né? Bora pro jogo. Vamos lá, então. 100% favela, Zona Sul, São Paulo. Top demais. Vamos lá, meus amigos. Neymar. Neymar, tocou ali para Messi. Isso daí não pode deixar chutar aqui. Meu amigo, que golaço. Não, quando o cara faz o golaço, tem que parabenizar. Golaço, meu parça, golaço. Golaço, golaço, golaço. Que isso, que chute, mano. O Ederson não viu nem a corda bola. O Ederson não teve nem culpa pra falar a verdade. Golaço. É, Negrete, relaxa que esse é só o começo do massacre. Nossa. Excelente gol. Toca lá em cima, linda bola pro Messi. Vamos que o mestre... Vai, vai, cante. Cristiano Ronaldo. É só chutar que é gol, meu parceiro. É isso mesmo que eu tô entendendo? Ai, 2-0. Neste exato momento, o Negrete não sabia o que fazer. Então, o que ele fez? Exatamente isso. Ele começou a apelar para o chutão. Boa. Fraco demais. Bora. Tá passando lá em cima. Lindíssima bola. Pô, Agüero. Vamos, Agüero. Vamos, Agüero. Boa. O Negrete também sabe fazer gol de chutão, rapaz. Tá louco? Você fazer gol de chutão? Crianças, não façam isso em casa, hein? Só fiz porque eu tava perdendo. Era uma chance que eu tive pra fazer um gol, galera. Você acha que eu vou perder de goleada? Mas nem a pau, meu parceiro. Nem a pau. Negrete com chutão. Pode ir. Hashtag Negrete com chutão. Aí é gol. Atualizou dados, vamos lá, meus amigos. Eita, mano, Juventus 1.200 de ponto, mano. Você é louco, quase 1.300 o cara tem. Vamos ver como é que tá nosso time aqui, meus amigos. Quase todo bom ali, Agüero, beleza. Show de bola, temos aqui o Kimmich. Vou colocar o Kimmich, cara, aqui, ó. No lugar do De Bruyne, não, vamos colocar no lugar do Nedved, né. Vamos colocar no lugar do De Bruyne. Beleza, meus amigos, acho que é isso aí, Lewandowski também veio legal. Vamos ver o time do cara. Cristiano Ronaldo, temos ali o João Félix, Messi. Também tem aqui o De Bruyne, Fabinho. Bom time, cara.
A zaga dele é mais ou menos, mas a zaga dele, cara, é bem falível. É bem falha, né, galera? Mas vamos lá. Bora pro jogo. Então vamos lá, meus amigos. Tentar fazer dois golzitos aqui. Tomara que dê boa. Vamos pra cima deles, meus amigos. Messi, Messi, tira. Nossa, velho, eu achei que ia ser gol, mano. Passou. Linda bola. Toca. Linda bola pro Agüero. Na mão do Manuel Neuer. Olha lá. Tocando o Cristiano Ronaldo. Boa, Ederson. Boa. Os caras estão fazendo tabelinha na frente da minha área. Muito fácil, velho. Muito fácil. Boa. Excelente. Vambora. Vai, Agüero. Vai, Agüero. Vamos, Agüero. Vamos, Agüero. Vamos, Agüero. Vamos, Agüero. Vamos, Agüero. Chupa, Agüero artilheiro, rapaz. Respeita, mano. Respeita. Que isso, velho. Monstro demais. Tá certo que o zagueiro falhou, mas foi só um tapa. Foi só um tapa, tá ligado? Aí foi bom demais. Mano, é bom. Vambora. Vai. Meu Deus. Vai, Cristiano Ronaldo. Vamos, Cristiano Ronaldo. Tá acordado aí, ô vacilão? Meu Deus, que drible, que drible. Olha o Messi. Olha o Messi pro Cristiano Ronaldo. Boa, aí tem zagueiro, rapaz. Aí tem zagueiro. Respeita. Lionel Messi tá perdido em campo, brother. Tá perdido em campo, Lionel Messi, mano. Boa. Vai, toca lá. Linda bola pro Cristiano Ronaldo. Vai, Cristiano Ronaldo. Vai que você é monstro. Vai que você é monstro. É nossa. Sai não. Vai. Saiu. Vambora. Toca lá em cima. O Kimmich. Tem ninguém de qualidade pra chutar. Apareceu. Vai, Messi. Boa. Vambora. Lá em cima. Vai. Ô, juiz. Foi pênalti não? Bom, final do primeiro tempo. 1-0. Estamos jogando bem. Cara, tem uma pontuação muito boa. Cara, falta mais um gol, galera. Falta mais um gol. Tem que ter paciência pra tocar a bola aqui e tentar fazer o gol, mano. O cara tá jogando bem também. O cara joga bem. Bora lá. Kimmich. Boa. Olha, mano. Os caras tão perdidos, brother. Cristiano Ronaldo e Messi hoje tão perdidos, meus parceiros. Boa, garoto. Vambora. Cristiano Ronaldo. Meu Deus, cara. Mano, o que tá acontecendo, cara? Os caras tão bugados hoje, meu parceiro. Cristiano Ronaldo e Messi tão tão bugados. Meu Deus, na trave. Você é louco. Vai. Vambora. Vambora. Vamos, neném. Vou soltar o dedo. Vai. Ah, meu Deus do céu. A bola não entra, pai. Final de jogo. 1-0, galera. Neste exato momento, o Negrete não sabia...